E aí galera, nesse vídeo eu estou aqui para mostrar para vocês o método que eu uso para farmar entre 1.000 a 2.000 moedas de herói em menos de meia hora em um único modo de jogo. E é isso mesmo que você acabou de ouvir. Então logo de início, cara, se inscreve no canal e deixa o like, porque essa dica somente os pro players do jogo My Hero Academy fazem para estar farmando essa quantidade de moedas. Lembrando também que as minhas redes sociais estão aí na descrição, dá uma passadinha lá, começa me seguir no Instagram, entra lá no grupo do WhatsApp. Então é isso, se inscreve no canal e deixa o like e um bora pro vídeo, porque mano, essa dica é realmente boa, é uma das melhores que você vai encontrar até então e é basicamente o melhor modo para você farmar uma quantidade bastante alta de moedas e em pouco tempo, que isso é o melhor do pacote. Quanto mais rápido a gente conseguir farmar moedas no início do jogo, melhor vai ser. Faça esse método o quanto antes na sua conta. Mais pra frente nesse vídeo eu vou estar explicando o porquê disso e tem basicamente a ver com servidores do jogo. O macete que você tem que fazer para farmar esse tanto de moeda é bem simples. Você clica aqui nos prédios aqui embaixo e aí você vai em Versus. Aqui em Versus temos o Super Co-op Battle, que você clicando nele, esse aqui é o co-op Pay to Win do jogo, é o co-op que o que vai estar te ajudando é os status dos personagens, dos equipamentos que você tem. Nesse co-op tem missões que você pode estar cumprindo. Quando você vai batalhando, ganhando as batalhas, você vai subindo de ranking e consequentemente você vai ganhando um drop maior de moedas. Esse daqui é um PVP automático, você coloca os seus heróis para batalhar ali de forma automática. Vou ter que fazer um vídeo somente para falar sobre esse modo de jogo, porque tem várias coisas para a gente estar conversando sobre ele. Se esse co-op estiver liberado aí na sua conta, você já entra e começa a fazer. E nessa batalha você pode fazer 5 vezes ao dia, são 5 tickets que você tem aí para poder entrar nessa batalha. E quando você completar todas as 5 vezes, para você batalhar novamente, você vai precisar gastar 50 moedas de herói comprando um ticket para entrar na batalha. Aqui você pode escolher os personagens que você vai colocar. Você também consegue colocar as posições. Por exemplo, você quer colocar um personagem, né, que tem um poder de ataque maior na frente, ou um defensivo na frente. Assim você vai colocando aí alguém que tem um alcance maior, que no caso do Kaminari, né, ele ataca de longe, ele tem os ataques de raio, então colocando ele atrás pode ser bem eficaz também. Então aqui é o local que você vai modificando aí, vai deixando do melhor jeito que você quiser. Temos aqui também como colocar da forma recomendada, então vou colocar no recomendado aí. E beleza, agora vamos entrar na batalha. Quando eu clico aqui em Start, aparece uma mensagem dizendo que não tem como eu entrar porque não tenho energia. Aqui você consegue comprar gastando 50 moedas, como eu falei anteriormente. E mano, você pode se perguntar o seguinte: cara, tô gastando moeda? Não tô entendendo, se eu quero ganhar moeda, por que que eu tô gastando? Mano, aqui nós vamos trabalhar no estilo pequenas empresas e grandes negócios, cara. Nós vamos estar gastando 50 moedas para ganhar 70. Próxima vez vamos gastar mais 50 para ganhar 115, depois 120, 160, 180 moedas, só fazendo esse método que eu estou mostrando aqui para vocês. Olha só, aqui eu já subi de ranking, já ganhei 70 moedas, bem simples. E também, além dessas moedas que você vai ganhar aqui, você vai ganhar outras moedas cumprindo missões desse modo de jogo aqui e outras missões que temos lá na tela inicial. Você vai estar completando outras missões e recolhendo mais moedas. Tá entendendo a proporção desse macete, cara? Dessa dica que estou passando para vocês, é gigantesca, velho. Você vai conseguir farmar muitas moedas aí. Preste bastante atenção nisso que eu vou estar falando agora. A dica é você entrar nesse PVP, olhar aqui essa lista que tem os nomes de várias pessoas e você vai escolher os bots. Você vai batalhar contra bot. Os bots são esses que possuem o nome Novice ou Awaken. Os bots, na maioria das vezes, possuem o mesmo nome. Então você vem aqui, escolhe o bot para batalhar. Você clica em Challenge e já vai entrar naquela tela lá de Start e você entra na batalha comprando um refil aqui, comprando uma estamina para você poder entrar na batalha. Você tem que fazer esse método o quanto antes, porque no jogo tem ainda muitos bots, basicamente por causa do servidor do jogo, que é novo, então não tem muitos players nesse servidor. Tem vários servidores no jogo, geralmente a galera está focando em um único servidor e deixando o outro servidor de lado, ou então a galera está
estar focando em farmar modo história, farmar personagem, indo em outros modos, sendo que o melhor modo para você estar farmando moeda até então é esse daqui. Então por isso que esse método só vai funcionar enquanto tiver bots aí nesse PVP. Quando acabar os bots, vai começar a ficar difícil. Então essa dica é essencial que você comece a fazer o quanto antes para você ir pegando bots e mais bots. Ou então você entra em um novo servidor que pouca gente esteja. E aí, mano, você só vai fazer esse macete aqui, só farmando e farmando moedas, que consequentemente você vai conseguir comprar muitos tickets para summonar em banner de bons personagens. Aqui embaixo tem NoQBR e o nome Rush. Se eu clicar aqui, eu vou estar gastando as minhas moedas, né? E não vou entrar na batalha, mas por outro lado eu vou ganhar esse item azul que temos aqui embaixo, X16, eu vou ganhar esse item. Então tenha muito cuidado, cara. Não aperte nesse rush aqui, porque você vai estar perdendo a sua estamina que você acabou de comprar gastando 50 moedas somente ao clicar nesse rush aqui. Então tenha muito cuidado. Outra coisa que eu tenho para passar aqui para vocês é a seguinte: toda vez que você for fazendo essas batalhas, vai ganhar essas moedas, vai subir de ranking, mas consequentemente os bots também vão ficar mais difíceis, cara, para você estar passando por eles. Então upe os seus levels aí dos seus personagens, aumente todos os status deles, como as skills, coloque carta nos personagens, muita coisa você tem que ir melhorando nos seus personagens, senão você não vai conseguir passar nem mesmo dos bots aqui. Mais uma dica bem importante aqui para vocês, que você vai poder fazer até mesmo quando for batalhar contra players, é você clicar aqui no botão Switch, e assim vai limpar essa lista aqui com esses nomes e vai entrar outros nomes de outros players e também de bot. Tenta escolher o player ou o bot que possui um poder de ataque menor do que o seu. Essa é uma dica muito importante, porque se você entra aqui e pega um player ou um bot que tem um poder de ataque maior que o seu, você vai perder. Então busque aqueles players ou bot com um nível mais baixo. O nível de poder é esse aí que tem um fogo, um desenho de fogo e os números de cor laranja. Para atualizar a lista, sempre você clica em Switch, que vai atualizando essa lista aí e vai entrando outros players ou outros bots. Agora eu vou fazer de novo o mesmo método para a gente poder entrar em outra batalha aqui, para ver quanto que nós vamos farmar de moedas. Olha só, já cliquei em start, né? Já pediu novamente para comprar aqui. Já vou gastar mais 50 e olha o que vai acontecer, cara. Mano, você vai ver aqui que eu vou ganhar muito mais que o que eu gastei, né? Eu vou ganhar muito mais que 50 moedas. Olha lá o Kaminari lá atrás atacando de longe sem receber dano, por isso a posição onde ele fica é importante você colocar. Aqui ficam os detalhes onde você vê quem foi o maior pontuador aí, o maior MVP, né? Aqui eu já subi de ranking novamente e já ganhei 113 moedas. Cara, pensa só no seguinte, velho. Toda vez que você estiver fazendo isso, você vai ganhar o dobro de moedas que você gastou. E às vezes você vai ganhar o triplo, cara. Isso é muito bom. Aqui são as patentes, são os rankings que você vai passando. Toda vez que você chega num determinado ranking, você ganha uma quantidade X de moedas. Dá uma olhadinha aí, que também é muito importante, né? Eu estou aqui no novato ainda, mas é isso. Então assim, galera, de início eu gastei 50 e ganhei 70. Depois eu fiz novamente e gastei 50 e ganhei 113. Totalizando aí 183 moedas que eu acabei ganhando aqui em minutos. Em minutos, cara, me disse, essa dica não é sensacional, velho? Faça aí na sua conta que você vai ganhar muitas moedas só fazendo isso. Lembrando que você vai conseguir pular 30 vezes aqui, você vai conseguir comprar 30 vezes o refil para estar batalhando, a estamina, né, para você poder entrar nesse modo aqui. Vou fazer novamente para a gente ver quanto que eu vou estar ganhando aqui de moedas. Olha só a posição aí dos personagens, você vê que o Kaminari está lá atrás, né? Só atacando de longe os raios, tá vendo como isso é importante, cara? Mano, muito bom isso daí. É, só a posição do personagem já vai te ajudando, então isso aí já é uma outra dica que eu passo aqui pra vocês. Vamos ver aí quantas moedas eu vou ganhar. Passei de nível, ganhei 162 moedas. Tá vendo, mano? Que método top, cara. Ganhei 162 moedas, sendo que eu gastei só 50.
Cara, não tem condição um negócio desse, mano. Não tem condição. E aqui você também completa missões. Quando você elimina 10 oponentes, você já ganha essas moedas aí, 20 moedas. Toda vez que você for ganhando ali dos oponentes, você vai consequentemente completando essas missões aqui desse modo. E vai aumentando mais ainda as moedas que você vai ganhar. Cara, tranquilo. Tá vendo isso, mano? Eu vou fazer mais uma vez só pra mostrar pra vocês que isso aqui é real. Gastei mais 50 moedas e vamos lá, né? E outra coisa, é bem rápido. Você vê que o automático aqui, os ataques é muito rápido. O que vai acontecendo aqui é muito rápido. E por isso que eu falei, mano, em menos de meia hora, em menos de 40 minutos, você vai ter mais de 2k de moedas aí. Moleza, tranquilo, só fazendo esse método aqui, que é gastando 50 e ganhando o dobro ou o triplo do que você gastou. Pronto, terminamos a batalha, vamos ver a quantidade de moedas que eu consegui ganhar dessa vez aqui nesse farm. E subir novamente de patente, olha só. Mano, não é possível, cara. Você acha que é brincadeira um negócio desse? 224 moedas. Mano do céu. Só me fala um local que dá uma quantidade maior de moedas do que esse daqui nesse jogo. Não tem, mano, não tem 224 moedas aqui. Sem falar das missões que eu completei lá no menu inicial. Tem várias missões que eu estou completando somente batalhando aqui nesse PVP. Então, cara, se essa dica te ajudou, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. E, mano, não perca os próximos vídeos aqui do canal. Então é isso, galera. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal e deixa o like, porque tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar demais e você vai conseguir farmar muitas moedas aí para depois você comprar os tickets de Summon. Eu tenho um vídeo falando sobre tickets aqui no canal, vou deixar aí no card, dá uma olhadinha lá que pode ser muito útil para você que está iniciando no jogo. Então é isso, se inscreve no canal, deixa o like, minhas redes sociais estão aí na descrição. Espero você no próximo vídeo aqui do canal. Falou, um forte abraço e esse foi o vídeo com o melhor método para você farmar moedas de herói no My Hero Academy. Falou e fui!